Ó, a caidinha de leve aqui a caidinha. Falou! Solta a mão pra cima! Só vai! Tá vivo! É agora! Agora é a subidinha! Vamos pra cima aqui, ó! Vamos pra cima! Não, vamos pra cima! Subida 90 graus! Que tá fazendo aqui, Caio? Olha aqui. Mas essa tá feita.